O presidente Jair Bolsonaro participou nesta manhã em São Paulo da solenidade do Dia do Exército. E é para lá que nós vamos conversar com o repórter Ricardo Ferraz. Olá, Ricardo. Boa tarde, Roberto. Boa tarde a você que acompanha a programação da TV Brasil. O presidente da República, Jair Bolsonaro, esteve aqui no Comando Militar do Sudeste, onde recebeu a cerimônia de honras militares. O Comando Militar que fica no bairro do Ibirapuera, na zona sul da capital paulista. Além do presidente da República, estiveram presentes também aqui o ministro da Secretaria de Governo, Floriano Peixoto, o comandante militar do Sudeste, general Luiz Eduardo Ramos, e também o comandante do Exército, Edson Leal Pujol. Ao longo da solenidade, foram concedidos diplomas e medalhas da Ordem Militar, do Mérito Militar, para militares e também para alguns civis, em reconhecimento do Exército ao trabalho desenvolvido por eles junto à sociedade brasileira. As tropas do Exército desfilaram e fizeram exercícios militares. Durante o discurso, o presidente da República, Jair Bolsonaro, destacou que precisa do apoio da imprensa para colocar o Brasil no lugar que, segundo o presidente, o país merece. Nós precisamos de vocês para que a chama da democracia não se apague. Precisamos de vocês cada vez mais. Palavras, letras e imagens que estejam perfeitamente emanados com a verdade. Nós, juntos, trabalhando com esse objetivo, faremos um Brasil maior, grande e reconhecido em todo o cenário mundial. É isso que nós queremos. As pequenas diferenças fiquem para trás. O Brasil é maior do que todos nós juntos.